Nós voltamos a falar sobre as buscas do Corpo de Bombeiros por um pedreiro que não conseguiu sair a tempo do carro, levado inclusive por uma enxurrada aqui mesmo na Grande São Paulo. O motorista e outro passageiro conseguiram escapar depois de passarem por momentos dramáticos dentro de um córrego. O veículo foi retirado da água completamente destruído. Coloca na tela esse caso para mim e pau na máquina, vamos lá. Os trabalhos de buscas ao rapaz desaparecido foram retomados nas primeiras horas da manhã. O carro retirado do córrego ficou destruído. Seu Clóvis dirigiu o veículo durante a chuva e contou como o acidente aconteceu. Ele tinha oferecido carona para dois amigos. Pegou uma poça d'água lá na frente, o carro desandou. Desandou de uma vez, pegou um vácuo, sei lá. Eu sei que perdeu o controle ali, o carro começou a escorregar e caiu dentro do rio. O veículo foi arrastado pela correnteza por mais de 2 quilômetros. O motorista e outro passageiro conseguiram sair a tempo, mas Sandro, de 27 anos, não teve a mesma sorte. Como é que o senhor conseguiu sair? Pela janela? Então, como é que foi? Eu saí pela porta, a porta não abria. Eu coloquei as costas no volante e empurrei com o pé. Aí abriu um pouquinho, eu saí. Os bombeiros usam botes e percorrem a pé trechos do córrego em busca da vítima. A equipe está chegando agora, nós estamos saindo e a outra equipe vai assumir a busca aqui desse ponto para frente. Nós fizemos desse ponto para trás. Uhum. Qual que vai ser a etapa agora? Vocês vão usar o bote, vão percorrer um trecho maior? Então, o oficial está decidindo aí a melhor forma de estar adentrando aí o local. Talvez seja com bote, talvez seja a caminhada como nós fizemos alguns minutos atrás. De acordo com os amigos, o jovem desaparecido veio da Bahia para trabalhar em São Paulo como auxiliar de pedreiro e morava sozinho. Segundo os bombeiros, o volume de água era muito alto no momento do acidente e possivelmente o rapaz tenha sido arrastado para um local ainda mais distante daqui. A gente sabe que não é possível afirmar ainda se ele está vivo, infelizmente ele faleceu. Pela experiência que vocês têm em trabalhos de resgate desse patamar, assim, a possibilidade é muito pequena, né? É, nós não conseguimos informar isso daí, já realmente não é com a gente. A gente vai até a última hipótese e a gente tenta encontrar. Uhum. O trabalho de buscas de vocês é incessante até a última alternativa, né? Isso, positivo. Aqui, como eu já tinha falado, né, é um trabalho que pode demorar dias até, mas a gente fica até conseguir encontrar. Tá certo.